Olá, pessoas lindas do nosso coração! Aqui é o Túlio. E o Marcelo, também conhecido como Cameraman. E o Bibiro Mágico vem ali atrás. E meus amores, olha só se a gente não tá de volta para mais um videozinho gostoso, com muito jazz e muito guide de Luigi's Mansion 3 aqui no canal. Episódio passado, coisa linda da minha vida. A gente fez episódio... Eu não lembro. A gente fez episódio passado. A gente fez muita coisa no episódio passado. Foi o episódio dos ratinhos, não foi? Oh. Eu acho que foi o episódio dos ratinhos. E aí a gente liberou a lojinha, que a gente tá um moção grandão. Eu nem lembro mais o que esse oção grandão faz. Vamos só entrar aqui no professor. Ah, eu acho que é ele que rastreia as gemas. No laboratório aqui dessa vagabunda aqui, que trata a gente tadinho. Mal. Tadinho? É. Essa ridícula que fica ligando a gente dois em dois segundos? É verdade, não, ele só cura a gente. Cura. O da gema é que dele, ó. Restaura a vida, né? Que... Restaura. Que, como é que fala? Restaura. Que... Ah, esqueci o que eu ia falar. A gente descobriu que esse jogo suga nosso dinheiro, né? Ele dá muito dinheiro, mas ele suga também. E agora, câmera meia conhecida... Oi, tadinho, derreteu. Não, sai daí, que eu não consigo sair. Deixa eu ficar aqui. Não! Vamos agora descobrir o que, que a gente tem. Ah, não, na verdade é pra aqui, gatinho. É pra cá, ó. A porta fica em algum lugar aqui, ó. Eu não posso passar aí. Não pode. É no elevador. Aqui, ó. Ah, lá! Inclusive tem um negócio no chão mostrando onde é a porta. Cacá. Ah, tem? Eita. Que você quer, vagabundo? Acabamos de sair de lá. É. Meu Deus, parece que você já trombou com o Bu já. Cadê? No início. É, tem um sinal que aparece quando tem um Bu por perto. Deixa eu explicar com mais detalhes. Ah, os Buzinho. É, sim, o Bu. Não é Buzinho, não. É o Bu branco. Aquele ali que a gente tem. É, ali. Buzinho, sim. É. Buzinho. Assim, nos cartão, ó. O Guidio. Ó, tá. O corpo do Guidio é feito de um material chamado amoeba. A amoeba reage com frequência. Ah, emitida por Bus. Ah. Então, quando o Bu estiver perto, o Luigi vai começar a se tremer todo, assim, ó. É, então, se tiver um Bu escondendo por perto. Ou a moeda vai começar a vibrar. Então você fica esperto. Talvez seu controle vibre, não sei. Começou a vibrar? Não. Você nem reparou, né? Não, mas não aconteceu, não. É, quanto mais perto você ficar na localização de um Bu, a vibração fica mais forte. Vai ficar muito louca a vibração. Fez sentido, Luigi? Não fez sentido nenhum isso, mas tudo bem. Tá bom. Vai caçar Bu. Tá vibrando, Nossa, você tá muito louco. Entendi. Então aqui tem um Bu. É, mas como é que a gente faz? Aqui tem Bu, olha. E se eu chutar assim, ó? Pera aí. Ah, não, o Bu tá aqui, ó. Porque como que a gente vai descobrir onde tem o Bu, entendeu? Eu não sei como é que descobre os Bus. Ó, aqui tá vibrando muito. Vamos entrar, Tapó? Aqui tá vibrando muito? Tá. Tipo, muitão? Muito, muito, muito. Ui, que sustão. Aqui tá vibrando. Nossa, tá vibrando. Mas seu controle tá vibrando? Tá. Sério? Sério. Não é, ele tá aqui. Tô sentindo. Ai, ele tá aqui. Tá com sério? Olha aqui. Ele tá vibrando muito aqui, ó. Aqui, ó. Nu! Achou! Viu? O Bu! Falei que tá vibrando. Ei, eu sou o Busman, que pra gracinha. Todos esses Bus, tinha isso nos outros Dismensions também. Os nomes deles eram tipo trocadilho. Uh-huh. Então a gente vê de basement, de porão, gente. Ah, é Busman. Porque ele tá no porão, sacou? Entendi. Ai, parece que você me barulho achou. Irritante. Assim. Aí joga o quê? Aí a gente faz assim, ó. Aí pega pela língua dele. Pega. Eu fiquei com dó. Aqui. Essa safada. Aí ficou pela assim, língua. Agora pega pela língua e bate. Ah, gostoso. Pá, na cara dessa safada. Lá. Vem. Que isso? Olá. Conseguiu. Não demorou nem 20 minutos, aí imagina. Mais que um boss. Não, bom. Agora. Aqui, mas agora a gente entendeu como pega Bu, certo? Não, é importante. Pega essa gemida aqui, ó. Não tem como, gatinho. Joga nela e. Não, mas não. E suga. Ah, tá, entendi. Jogar o puff e depois fazer o puff? Isso, e suga aí, ó. Ah, como é que suga mesmo? Aqui, né? É, aí, ó. Assim, né? Olha! Ah, menino! Eu sou muito inteligente. Arrasa, nossa, sério mesmo. Gente, o Marcelo vai resolver todos os puzzles desse jogo, porque eu sou burro. Não. Decifro, você faz. Exato. Eu sou bom de decifrar, não de executar. Mano, mas eu acho os controles muito ruins mesmo. Eu acho também. Porque o analógico pra controlar, gente, tá aqui nos botões que a gente aperta. Então, tipo, meu dedo não, fica aqui, mas meu dedo fica aqui. Mas aqui, eu já te falei que os de trás funciona, né? Pra tudo. Como assim? Aqui, ó. Pra sugar. Ai, nossa, é muito melhor. É, aí caramba, muito melhor. Beleza. Verdade. Mas só o flash colorido que não tem aqui atrás. Flash colorido? É. Ah, tá. Beleza.
Tá, o Fede colorido eu uso de outra forma. Que é aquele ali, ó. Tá. Nossa, olha como meu dedo tem que ficar, gente. Que horror. Beleza, bora. Vamos aqui, que a gente deixou uma coisa pra trás, você lembra? Desculpa, é verdade. Vamos sim. O que a gente deixou pra trás? Uma máquina. Uma máquinazinha satânica. Que a gente jogar a luz aí, ó. Marcelinho. Aqui assim, ó, né? E... Pum! Amo. Ai, só dinheiro. Money, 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 money. Gracinha. Muito. E aquela gemona ali, ó? Uai, é verdade. É, tem uma gema ali. Enfim, depois a gente se preocupa com ela. Tá. Vamos para o próximo andar, que eu estou curioso para ver o que nos aguarda. Muitas fantasmas. Muitos fantasmas satânicos, muitos ratinhos. Oh. Muitas aranhazonas, muito bem tudo. Caranguejeira. É, ixi, qual que era, hein? Agora. Mezanine a gente já foi, certo? Já foi, sim. Grand Lobby, Hotel Shops. Ah, esse aqui é Hip Suite. Hip. Great Stage também a gente não foi, não, né? É, não, mas isso aqui é de teatro. Aqui. Ai, vamos no teatro. Vamos, porque aqui a gente pegou o Guide. A gente já foi lá. O 5? Não, o 5. Na suíte? É. Ah, então vamos no 4. É no 4. No grande Pim. Estágio. No grande palco satânico gostoso. Vai ter um show. Ei, Guide, você é bonitinha? Eu sou verde. Você tá linda. Eca. A volta musical. 4? Ah, é, foi o 4 mesmo. É. É música. Que lindo. Eita. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Ei, Luigi, se você achou precisando de retornar ao laboratório rapidinho, eu tenho a solução perfeita pra você. Ah, tá. Tipo assim, se a gente precisar ir pro laboratório rapidinho, mas não quer ficar andando 200 andares. Eu tenho uma linha de streaming, um sistema de linha de streaming perfeito pra você. Tudo que você precisa fazer é acessar o Game Boy aqui, o Virtual Boy, e selecionar laboratório. E a gente vai conversar instantaneamente. Você já falou isso, bonita? Eu não ligo, tá bom? Só, eu não ligo mesmo. Bye, bye. Vamos. Gracinha, gente. Ui, que sustão. Que é isso? Um prato. Vamos sugar essa árvore aqui, ó. Algo muito de errado que não tá certo tá vendo, Marcelo. Provavelmente. Deixa eu tocar. Nossa senhora. Aqui, ó. Vamos tocar aqui, ó. O trombone. Vamos pra cá. Até a pipoquinha aqui, que gostoso. Ai, vamos comer. Opa! Explodiu pipoca pra tudo quanto é lado. Que gracinha. O que é isso? Ah, a pipoca tá agarrada. Ah, verdade. Tem que soltar. Eu vou soltar aqui, ó. Pronto. Nu. Money, money, money. O que tá acontecendo? Ai, o tapete. Ai, o tapete machuca! Ah, a gente tem que fazer assim, ó. Entendeu? Sério? Aham. Uhum. Assim, você não, porque. Ai, ai, ai. Mas me machuca. Entendi. Ah, eu caio, olha. Eu caio. Vem pra cá. Oh. Olha que safado! É pra cá. Não, a luz é essa aqui, né? Tem um fantasma aí? Ah, ali, ó. Aham. Uhum. Isso, pega, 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 pega. E bate nessa safada, nessa ordinária. Faz um chablau. E o chablau. Vai, pegar as moedinhas. Vai, vai. Morreu. Arrasou. E... Completamos. Não. Não. Tudo bem. Vem, bonitinho. Vamos ver pipoca aqui, ó. Muita pipoca. Ah, tem como tacar a luz aqui. Taca. Ó. Aqui. Pronto. Boa. Já taquei. Ué? Será que taca mais? Vamos sugar. Vamos tacar mais. Uou! Ai, uma geminha. Uma notinha! Legal. É, ai, a geminha bonitinha do. Sim, de notinha. Temática. É. Gracinha. Vamos vir pra cá. Vamos ver as meninas. Nas mocinhas? Vamos. Mas você não pode entrar no meio das mocinhas. Claro que pode. Não pode. Claro que pode. A maranhona dourada. Eca! Não. Eu quero bater. Ah, eu ia bater com ela na luz e matar ela. Gracinha. Pegar aqui o diamantezinho. Beleza. Aqui, banheiro das ladies aqui, ó. A gente faz assim, ó. Ui! Ó. Tem um trombone aqui, mano. Joga de novo. Joga um negócio nele? É, só que tem um negocinho aqui, ó. Ah, aqui assim? É. Mas acho que não dá, não. Dá, não? Ah, então tá bom. É. Entra aqui, ó, na privada. Não posso ir lá, não. Tem água. Mas não tem... Vai de novo. E aqui? Não, acho que não tem nada pra fazer aqui, não. Então vambora. Beleza. A tela tá aumentando, parece que alguma coisa aqui. Era a paranhona, né? Não, a tela tá aumentando porque a gente tava longe do outro, tá? Ah, tá. Gravão dos mocinhos. Aqui eu entro. Ah, você pode passar. É, você pode passar aí, ó.
Não, mas tem que sugar pra mim. Eu? É. Por que sugar? Pra tirar essa tampa, não? Que tampa? Não tem uma tampa aqui pra tampar minha parte, não? Ah, isso aqui é uma tampa? É. Não, só você pode passar naquela grade ali, ó. Não, na grade, ok. Mas daí precisa tirar pra mim. Gracinha. Vai, vê o que, que tem pra fazer aí. Parece um bu, olha, tampando o olho. É, para. Mas é. É, não é? Acho que é um bu tampando o olho. O olhinho. Vai, gracinha. Que nojo, oh, mano, esse barulhinho. Uai. Moedinhas. Isso, aí, chega pertinho. Olha. Ah, eu vou abrir no olho. Ó. Taca a luz dele. No bu? Será que eu entro pela boca dele? Tadinho. Taca. Taca. Ei, não. Não, é só o X aqui, ó. Ah. Que horror! Ah, passagem. Ele enfiou a mão na boca do Bull, gente. Cada aquela coisa, né, gente? Palinha, que delícia! Vamos tacar. Aqui assim. Olha, tá pegando o X. Por que não tá indo? Ah, tá. Ah, quero pegar balas. Pipoca. Vou fazer bagunça. Vou fazer bagunça. Vamos soprar aqui, ó. Ok. Ah, aqui, ó. Ah. Puzzlezinho, com certeza. Nossa, peraí. Tá, você tenta descobrir aí que eu vou fazendo outras coisas na minha vida. Ah, entendi. Entendi. Aqui, peraí, calma, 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 calma. Você tem... Pronto. Gente, Marcelo está à frente do seu tempo. Enquanto eu falo entendi, ele já... Já vi que eu não vou precisar explicar puzzle nenhum pra você. Então, beleza. Perfeito, perfeito. Olha a mão, olha ele colocando a mão. Ele colocou na terra agora. Ah, não. Era legal quando ele colocava a mãozinha. Muito legal, que cara. Horror, legal. Gente. Bora, Guidi. Ah, volta. O quê? Volta. Tinha alguma coisa? Tem. Moedas aqui no espelho. Ah, boa. Aqui, ó. Isso. Ah, quer a multinha? Eu quero a multinha, hein? Ah, vocês estão entendendo. Olha, boa, gatinha. Aqui, agora vem pra cá. Aqui, olha no espelho. Tá vendo que tem um negócio ali pra você entrar? Ah, tá. Aperta X, sei lá. Aí, ó. Ou não, você não pode entrar aí. Não, nisso que não. Não? É só, acho que é só os redondos assim, é. Ah, é porque pra mim, tudo que tem grátis é porque eu passar. Consigo, né? Mas pera, tem um X aqui gostoso. Ah, ai, eu vou derreter. Não. Achei que você morreu. Nossa, eu também. Ó, as moedinhas? Ah, gente, gostei. Bora. Vocês estão vendo, gente? Como o Luigi's Mansion é muito exploração, é muito puzzlezinho, gracinha. Olha é aí. Muito bonitinho. Eita. Que lindo. Ah, o Toad! Esse piano tocando sozinho. Lindo. Maravilhoso. Tá. O Toad, tadinho, ele todo otário. Ô, gente. Vamos. Cada um de um lado. Tá. Olha esse pipocão. Tem um porquinho ali em cima. Pega o eiro, por exemplo. Bem discreto. Tem como pegar? Ali acho em cima? Consegui, não. Eu acho que tá muito em cima. Depois a gente dá uma explorada. Vamos suga nas cadeiras, porque o pessoal vai no cinema e deixa o resto. E aí deixa os restinhos, né? É, tem muita coisa aqui, ó. Vamos sugar tudo. Suguei um celular. Oi? O quê? O quê? Ah, que lindo. Olha o fogo satânico. É o fantasma da ópera satânico. Luigi. Ixi. The time has come. É. To listen. Ui. Ferrou. Ai, ferrou. Suga a cadeira, joga nele. Ai. É pra sugar mesmo? Não, acho que não. Tem que desviar mesmo. Ai. Nossa, como não acertou, hein? Como? Ai, acertou. Ué, gente. Não pode sugar mesmo? Eu acho que não. Mas é, não. Bom. Ui. Só desviando mesmo. Olha o dinheiro, eu quero dinheiro. Você tá certa, a galera deixa dinheiro jogado deixa, ali, deixa, pegou o celular, te falei. Ui. É que isso, mano? Acho que é. Vamos ficar desviando por enquanto. Preciso de sugar uma cadeira. É, ok. Que gente, isso, os lugares cara? São reservados. Parem com essa zona. Ah! Ai! Ui! Ah! Nossa!
Sabe o que isso tá parecendo? Aquela menina da Malévola lá tocando piano e matando todo mundo. Sim! Olha isso! Ai, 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 ai! Ai, levei! Nossa, olha! Gracinha, balé! Que lindo! Ai, muito lindo! Bem mocinha, bem gracinha, Lago bem menininha. Cisnes. Gracinha, gente. Pena que a gente vai matar todos esses fantasmas. Sugar pelo frufru. Não. Aqui, ó. Tem que fazer assim, eu acho. Sim, peraí. Tem que tirar o óculos! Ah, é. Tem que tirar o óculos, né? A máscara, no caso. A máscara. Isso. Agora a gente faz assim. Não, não foi? Ai, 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 ai. Câmera, eu tô muito otário. Peraí. Morre! Morre! Morre, seu fantasmagórico! Ai, vem cá, seu frufru! Ai, pega, pega, pega! Vem! Cadê? Ui! Gente, muito legal! Foi! Morre! Morre! Morre, praguinha! Arrasamos! Vem, fiota, vem, só vem! Vaza, filha! It's your time! Oh, que isso? Nossa! Ah, ele vai virar o peão! Nossa! Ih! Esse vai ser fácil, Marcelo, não, ferrou! Nossa! Mano, a gente provavelmente tem que... Nossa! Só desviar, né? Não sei, não sei, calma. Joga, joga! Ai, joga, ai, ai! Joga de proof dele! Vou tentar, vou tentando. Ai, aqui, ó. Bota pra cá. Ah! Ai, nossa! Aqui. Taca. Ah, não, acho que taca um negocinho assim, ó. Nossa, eu tinha sugado. É, pera, calma. Deixa eu pegar essa vida aqui. Ai, vem cá, vem. Nossa, cuidado! Ai, as bomba. Peguei uma vidinha pra mim. Ah, tem que sugar a bomba. Suga a bomba. E taca nele. Tá. Taca. Nele! Ai, não em mim! Calma! Entendi. Tá bom. Ai. Ele vai pular e vai abrir, né? Aí a gente joga luz. Quando ele abre. Ai! Marcelo, eu vou morrer. Não morre, você não pode ter que me ouvir. Marcelo! Game over! Marcelo! Cuidado! Marcelo! Eu fiquei encurralado, Marcelo! Sai daí! Eu tô encurralado, cara. Eu fiquei encurralado. Bate nele. Ah lá! Tá bom, calma. Ah, eu tô recuperando minha vida. Mano, que sacanagem, eu fiquei encurralado, velho. Cadê a bomba? Eu vou morrer. Ferrou muito. Pronto, joguei a bomba. Sai daí, sai. Nossa, você tá morrendo. Você tá escutando, né? Oh. Ai, tem que atirar. Atira. Atira. É no solo, não tô conseguindo mirar. Eu também não. Aqui, pronto. Vai, suga. Nossa, cara, a gente é muito lerdo. Meu Deus. A vida, pega a vida. Nossa, eu preciso já montinhar agora, mano. Pega tudo. Atira nele. Oi? Oi? O que você fez? Ele se teleportou. Filho da mãe. Vem, Satanás! Mano, nossa, é muito difícil, gente. Eu juro pra vocês, é muito difícil. Filho da mãe, cara. Isso, suga. Chapa lá nele. Vai. Mais um pouquinho você consegue. Vai. Isso. Bate. Pega o coração. Incrível. Nossa, gente, eu tô suando, cara. Ai. Nossa senhora. Pia não agora. Sai, não fica no cantinho, não. Tá. Ele vai dar aquele chapéu. Ai, meu Deus. É tiro agora. Calma. Cuidado. Ele tá louca. Aqui. Não fica muito perto, não. Tá quase morrendo. Eu quero o coração. Então pega. Pronto. Ah! Ai. Pula. Desculpa. Tá. Agora é a bomba. Ai, nossa! Ai, me estourou. Pronto, maravilhoso. Pronto. Agora tem que mirar. Uhum. Ai, eu sou muito ruim de mira. Foi. Puxa. Gente do céu. Eu sou muito ruim de mira. Eu. Agora é a hora. Sou poderosa. Nossa, errei a luz. Cadê ele?
Nossa! Nossa, que mentira, né? Eu devia ter pego nele, mas tudo bem. Demônio! Isso! Demônio! Capeta! Demoníaca! Satanismo! Tá quase! Tá quase assim, né? Ele vai abrir aqui de novo, né? Nossa, mano, esse demônio tá muito louco. Ai, ai, dente. Ai. Ui. Entendeu? Ai! Só fica do ladinho de baixo, olha. Não precisa ficar na frente dele. Mas ele fica mirando em mim, tipo, não tem nem como fugir. Ah. Ai, meu pai. Ah. Ai! Nossa! Ai. Nossa, caiu em cima de mim. Eu já preparava pra jogar luz nele, ó. Luz no piano? Não, depois que ele abrir aqui, ó. Aí, ó. Coraçãozinho, coraçãozinho, coraçãozinho. Ah, você pegou. Ah, você pega e restaura minha vida também. Restaura? Aham. Girl. Ai! Nossa, que mentira. Mentira que eu desviei. Filha da mãe. Mentirosa que a senhora é esse piano. Olha isso, mano. É muito... Foi. Agora é aquele negócio da bomba. É, da bomba. Era a bombinha, hein? Nossa, explodiu em mim! Vai, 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 vai. Eu tô morrendo. Não, você é tudo bem. Ah, eu não posso eu morrer. Pronto. Fechou. Mira. Ah, é. Mira, vai, vai, vai. A mira. Isso. Aí, foi. Nossa, fiquei tenso, pensei que não ia conseguir. Marcelo. Que tá acontecendo? Eu acertei você! Ai, mas a sotinha. Aí, ó. Isso, boa, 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 boa. Olha. Vai! Maravilhoso. Satânica! Arrasou. Morre! Mata. Morre! Linda. Nossa, mais um, mais um, mais um. É, mais um. Foi, foi, boa, foi, boa, foi, boa, foi, boa, foi, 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 foi. Acaba foi, com não. Ele! Ah! Suguei! Yes! Ai, arrasei, gente. Arrasou. Fazer frescos. Você sabe que foi você que fez esse bolo todo, né? Que eu fiquei toda retardada correndo atrás de coração. A pizzazinha aqui no vamos braço. Aqui, ó. Vamos pegar o Toadinho. Ah, deixa eu pegar o botão aqui, pera aí rapidinho. Ai, o Toadzinho. Vamos liberar o botão 9. 9 ou 6? 6, né? Acho que é um... Não sei. Eu não sei. Bravo. É o 6. É o 6, gente. Como que o Luigi sabe? Agora tem que liberar o Toad. O Toad, tadinho do Toad. Toda cagada ali, ó. No quadro. Ó. Oh. Ó. Por que você não fez isso, demônio? Antes. Eu podia ter feito isso antes. Me pouparia, né? Um boss inteiro. Opa. Agora a gente faz assim, ó. Gracinha esse Toad. Venha, Toad. Bonitinho. Cara, os Toads estão uma gracinha nesse jogo. Muito lindo. Nossa, muito lindinhos. Que coisa linda. Vai achei que ele ia tá a cara do Toad. Parece que você resgatou um dos seus amiguinhos, Luigi. Sim. É provável. Não, é melhor que os seus amigos fiquem comigo aqui no laboratório. É verdade. Você deve levar o Toad ao elevador. Elevador. Então venha, Toad. Vamos lá entregá-lo. Chega meu elevador, siga meus bons. Será que isso já foi um boss? Eu não tô. Tipo, tudo que a gente tá fazendo nesses episódios são vários boss? Ou será que ainda tem um bossão por vir? Não, são vários bosses. No final tem um bossão final. Que é o Buzz, né? É o Kibo, né? Então esse aqui foi um boss. Foi. Será que todo episódio então vai ter um boss? Sim. Todo andar deve ter um boss. Nossa, que delícia. Ah, aqui, ó. Okay. Esse aqui é um quadrinho assim, gostoso? Não, mas não. Não? São pratos. Ah, caguei. Bora, vem, Bu. Bu não, Toad, de gracinha. Cadê a anteninha, gente? Ok. A multinha? A multinha tá aqui, aqui ó. Aqui é a anteninha que eu quero ficar. Ok, tchau, okay. Bonitinha. Aí vai, eu pego ele de novo, né? Nossa. Era... Que gracinha. Oh, ela tá... Tá, gente. Tá. Mas eu acho que era melhor o Luigi ter ido com o Toad, né? Ah lá, ela tá muito louca, mano. Olha isso, a cara dela. Gente. Tum, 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 tum.
Só nesse episódio, 5 ligações. Nossa. Vou ligar pra Anatel pedir cancelamento dele. Nossa, 5 multinhas desse professor Guedes do capeta. Que foi, minha? O que você quer de novo? Luigi, parabéns, você achou um dos seus amiguinhos. Quantos mais faltam? Eu não sei, minha filha. Vai demorar ainda mais você ficar me ligando. Ah, faltam 2 Toads e a Princesa Peach. Ah, e seu grande irmão também. Ele ainda tá capturado. Nossa. 2 Toads, a Princesa Peach e o grande irmão. Mais 4. Parece que você ainda tem um trabalhinho pra fazer, né? É, vai demorar se você ficar me ligando. Cliano. Capetinha. Então, mais 2 Toads. A Peach e o Mario, beleza? Mario, isso. Muito bem, Marcelo. A gente capturou um Toad. Fomos trouxas no chefão. Ah, mas eu gostei. A musiquinha bonitinha, gracinha. E a gente vai ver o que nos aguarda mais nesse hotel satânico em um próximo episódio, galera bonita. Olha só, vamos fazer o seguinte. Se vocês gostaram desse vídeo e querem ver mais Luigi's Mansion 3 aqui no canal, não se esqueçam de deixar aquele like. É muito importante pra gente, importante pra avaliação desse vídeo. E se você for novo por aqui, caiu de paraquedas nesse vídeo, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder nada, seguir nas redes sociais aqui embaixo pra acompanharem tudo de pertinho. Isso, e também vai conferir os outros episódios, tá bom? É verdade. Se você caiu de paraquedas aqui aleatoriamente, os outros episódios dessa série estão num card linkado, provavelmente. Em algum canto aqui, se tu não me esquecer. Sim, por favor. Obrigado, e eu vejo vocês em um próximo episódio. E eu fui!